A gente está aqui no alto do cemitério, onde a gente pode ver ali, ó, naquela aglomeração de pessoas ali. Segundo informações, um cara saiu correndo agora, passou aqui, o pessoal disse que teria sido um assalto, estaria assaltando e pediram para correr atrás e pegaram ali na frente. Tá aproximando aqui agora do local. Bastante gente ali. Conseguiu pegar? Foi bom? Conseguiu. A polícia vai levar, é? Olha aí, ó, o pessoal. Pegaram aí o assaltante. A gente vê que nesse momento, muita correria. Olha ele aqui, olha ele aqui. Tava roubando aqui na rua, foi? Tava roubando, foi, cara? Como é que você rouba sozinho, rapaz? Faz todo mundo. Aí, olha, prende aqui. Daí a revolta da população realmente que não aguenta mais sofrer na mão de bandidos. Hoje uma quadrilha foi pega aqui na cidade e agora esse jovem aqui roubando aqui no alto do cemitério. Já está aqui em poder dos policiais, a gente pode observar aqui que os policiais já estão aqui guarnecendo e preservando a vida aí do meliante, que é por pouco não foi linchado aqui no bairro do alto cemitério. Quando as vítimas gritam ai uai pra você, você tem pena também? Hein, jovem? Quando você vai roubar, você... Por que você roubou, jovem? Ô, senhor, eu tô apertado de mim. Mas tem trabalho. Primeira vez. Mas eu procuro um trabalho. Vamos pra empresa de água, rapaz. Você tá muito esperado, tá armando com arma armada, rapaz. Vamos levar aqui a imagem dos policiais. Por que você não procura um trabalho, jovem? Por que você não procura um trabalho em vez de roubar? Vai fazer isso de novo depois dessa? Você é de onde? Você é de onde? Você é de onde, jovem? Você é daqui de Riachão, mas? Quem é sua família? Eu sou maritano. E quem é sua família? Você tem mãe, tem pai? E por que você fez isso, rapaz? E se a população lhe mata agora, ali lixa, já pensou? Agora, de munição? Vai roubar de novo, jovem? Vai roubar de novo, jovem? Ou vai parar? Vai roubar de novo ou vai parar? Vai parar? Vai entrar na igreja, vai rezar? Vai pegar uma Bíblia e rezar, pedir a Deus pra não roubar mais? Tem que ser assim, hein? Primeira e última, né, jovem? Aqui não, aqui você tá, aí a gente observa aí, a polícia agiu rápido, né? Rapidamente aqui estão os guerreiros, né, preservando a imagem do rosto deles. Já estão aqui ao lado do jovem. E por uma sorte, ele acabou não sendo linchado aí pela população. Solta ele, pô, Solta ele, velho. É aquele ali? Esse é o celular, é, guerreiro, que ele roubou? Olha aí, é o celular que ele roubou. Nada, pai. Já tá ligando. É dele, né? Olha aí, ó, o celular que ele acabou de roubar aqui na mão do policial. Tava armado? Okay, tava com 38. Olha, gente, o 38 aqui, ó. Tava com 38, que está aqui na mão do guerreiro, da polícia municiado. Você ia matar alguém, jovem, com essa arma? Pra que arma? Mas se a arma disparasse? E pra que essa arma, então, se você não tinha intenção de matar? E pra que arma, moral? Você não conseguiu atirar na fuga, não, jovem? Você tentou atirar na fuga em alguém? É, aí agora tá chorando, gritando, a população revoltada. Flagrante exclusivo aqui da TV Verdade, do blog Hora da Verdade. Não fica pensando que eu sou metido de viado, não, que só tem homem, viu, velho? Vem pra cá roubar, não. Olha aí, ó, agora ele está sendo levado aqui pela viatura 9.9010 daqui de Jacuí.
Olha aí, olha aí, olha aí. Tiro! É tiro, Zé! É tiro, Zé! O pessoal aí tá tentando linchar o jovem. E aí, a polícia teve que ser um pouco mais enérgica. Aí a 90ª CIPM de Riachão do Jacuípe chegou aqui ao local, já está encaminhando o jovem para a delegacia. Tem que ter respeito, rapaz! Olha aí, ó, pessoal. Tem respeito ao cemitério! Tá aí, ó, pessoal revoltado, os moradores aqui revoltados. E a polícia chegou rápido, hein? A gente tem que salientar aí a chegada rápida da polícia militar, os guerreiros de moto, que são os guerreiros da guarnição que faz a nossa segurança com moto. E a viatura já está aqui no local levando o meliante preso, engaiolado, aqui no alto do cemitério.